Queridos irmãos e irmãs, quando sai esta passagem do bom pastor, eu não posso evitá-lo. Eu me lembro quando era criança e nas férias eu ia numa fazenda, pois tinha tio que era o guarda da fazenda. E eu gostava de estar lá andando de cavalo, as ovelhas, os coelhos selvagens e os cachorros que cuidavam das ovelhas. E como era criança, eu sempre observava, gostava muito de observar a coleira dos cachorros. Eram cachorros grandes, corriam bem. E a coleira dos cachorros estava toda cheia de pregos. Pregos bem afiados, invertidos, claro. De tal forma que se você se descuidava e colocava a mão na coleira, você se feria. Por quê? Porque o lobo, o inimigo número um da ovelha, que é um cachorro selvagem, ele quando ataca, ataca na jugular, no pescoço da ovelha, e a mata rápido. E quando ataca também, quando se vê, diríamos assim, atacado por esses cachorros, então ele vai morder no pescoço deles, e como tem a coleira de pregos, aí ele se fere. Mas o importante, o cachorro é só um instrumento, que é importante, mas o importante é o pastor, o bom pastor, que fica o dia todo com as ovelhas. Na Europa, o pastor era o típico homem inculto, didaticamente falando. Não ia na escola, não tinha tempo, porque de manhã cedo, antes de amanhecer, tirava as ovelhas do corral, as levava para o campo, e quando saía a primeira estrela, já da noite, as levava de volta para o corral. Então não tinha tempo para estudar, já desde jovem. Mas ninguém conhecia as ovelhas como ele. Via todas elas nascerem, curava suas feridas, tirava os carrapatos. E quando tinha alguma cria, eu vi muitas vezes, colocava o cordeirinho que nasceu no ombro e levava, porque era muito frágil para ele caminhar, e às vezes o corral ficava muito longe. Eu cansei de ver essa imagem. Milhares de ovelhas, dependendo do fazendeiro, uns tinham mais do que outros. E aliás, a gente acrescenta, não tem melhor queijo, melhor do que o queijo de ovelha. Aqui pouca gente provou desse queijo, mas é o mais gostoso que existe. Isto aplicado a todos nós, vemos como Jesus se apresenta como o bom pastor. Ele é um pastor bom, não é um pastor descuidado, preguiçoso, é bom. Conhece as suas ovelhas desde que estamos no ventre materno. Mas não é um conhecimento qualquer, não. Como o Pai me conhece, eu conheço minhas ovelhas. Como é que o Pai conhece a Jesus, seu Filho? O conhece desde o amor mais puro e maior, sem medida. O conhece de tal forma que ele é a imagem perfeita do Pai. Não existe nenhum espaço mínimo que o Pai ignore no Filho e que o Filho ignore no Pai. Não existe o mínimo sentimento de ausência de amor do Pai para com o Filho. É um amor totalizante,
Como un mamá y cuando ama a seu filho, o ama inteiro, até o nariz feio dele. O pai ama a seu filho. Então, conhecer para São João significa intimidade, totalidade, familiaridade, abrangência total. E aí diz Jesus: da mesma forma que o pai me conhece, da mesma forma que o pai me ama, eu amo minhas ovelhas. Onde está a prova disso? Eu dou a vida por minhas ovelhas. É um amor sem medida. Sempre vamos parar a mesma coisa. E São João, que sai na segunda leitura hoje também, diz que olha que presente que nos deu Deus. Que presentão que nos fez seus filhos. Seus filhos. E agora nós o vemos imperfeitamente, porque somos pecadores, somos fracos, temos uma realidade que precisa ser ressuscitada. Mas quando a gente ressuscitar e estivermos com Ele, o veremos cara a cara como Ele é. Que significa ver para São João? É ver sem envasamento. A gente aqui, quando tem óculos e muda a temperatura do calor da rua para o frio do ar-condicionado, fica embaçado quando chove, né? Então, o nosso enxergar aqui na Terra ainda é embaçado. Mas quando nós estivermos cara a cara com Deus, o veremos como Ele é, perfeito. Porque seremos sem mancha, perfeitos. Perfeitos. É muito profundo isto para nós, amigos. E Jesus continua falando. Continua falando que Ele tem outras ovelhas que estão longe, em outro corral. E Ele quer trazer todas para o mesmo corral, juntas à unidade do Espírito. Uma só fé. Uma só fé. Uma só esperança, um só batismo, um só amor. Deus junta todas as ovelhas com um só pastor. A igreja é unidade, não é divisão. A igreja de Deus, nossa igreja católica, apesar de nossos pecados, mas ela vem unida desde o início. Não há rachadura. Quem racha a igreja sai, se perde, desaparece. É só pegar a história. Quantas vezes eu falei para você, mas o padre teimoso sempre fala a mesma coisa. Tenho que ser teimoso, porque eu sou responsável pelas ovelhas de Queluz, juntamente com meus companheiros padres. E eu não quero que nenhuma se perca. Então, é só pegar a história da fé, desde que Jesus apareceu, todos aqueles que se afastaram do corral de Pedro, desapareceram. Em 2000 anos foram muitos, já no tempo de São João, ele fala. Por isso é só um só pastor, um só rebanho. Só a unidade. Quem sai da unidade desaparece, porque Jesus é a unidade no Espírito. No Espírito. Por isso que quando eu vejo tantas igrejas com tantos nomes por aí, eu fico com pena, porque não conhecem a história do bom pastor. A história do bom pastor está nos anglicanos, está nos presbiteranos, estão os ortodoxos, que são irmãos nossos, porque estivemos com eles unidos mais de 1000 anos e caminhamos para a unidade, para a unidade. Mas é um só pastor, um só rebanho.
E Jesus termina dizendo: eu dou a vida pelas minhas ovelhas. Eu dou a vida livremente. Mais uma vez sai aqui o tema da liberdade. O amor que não está na liberdade não vale, não vale. Deus nos ama livremente porque Ele quer, porque Ele é livre no amor, porque Ele entendeu que a sua natureza amorosa é uma decisão livre dEle. Porque se não fosse livre Deus para nos amar, seria um policial ao nosso lado na obrigação. Não. A casa de Deus, a igreja de Deus, tem as portas abertas. Quem quer sair, sai. Quem quer voltar, volte quando ele quiser. Porque o amor não pode ter barreiras. Não podemos amarrar ninguém no amor. Um homem não pode amarrar uma mulher. Uma mulher a um homem. Uma mulher não pode amarrar ninguém. Um amigo a outro amigo. Não podemos. O amor tem que ser na liberdade, senão não vale. Torna-se opressor, possessivo. Morre. Morre. E aí? Pois nós queremos hoje pedir ao bom pastor que cuide de nós. Por quê? Porque tem muito lobo. Muito lobo. Muito lobo. Muito lobo. Qual é o primeiro lobo? O nosso coração. O coração da gente. O coração da gente, as mágoas, somos tão sensíveis, temos um amor próprio tão grande, que pronto, alguém nos ofende, pronto, já não prestou mais, a vida já não prestou mais. Quando as coisas não saem como nós queremos, já nos zangamos com Deus. Puxa, parece que Deus me abandonou, parece que Deus não liga mais para mim. E colocamos o nosso coração, as nossas mágoas, nossa sensibilidade acima do amor de Deus. Como que Ele não me ama se Ele morreu por mim? Se Ele me fez seu filho? Por isso que temos que aprender e aprender e aprender a colocar a fé no amor de Deus acima dos meus sentimentos, do meu amor próprio. Do meu amor próprio. Jesus, se tivesse levado em conta todos os desprezos e a covardia dos seus amigos, dos discípulos, teria mandado eles, teria chutado eles já, fazia muito tempo, mas não. Jesus, na fé, no amor ao Pai, na obediência ao Pai, colocou o amor pelos seus amigos acima das suas feridas. Das suas feridas. Temos que ter muito cuidado com os sentimentos, porque o coração sensível nos pode afastar de Deus. Ficamos cara de pau, ficamos com o coração duro, ficamos tristes por tempos e tempos e tempos. Não pode. Outro lobo. Os bispos falam: é o comércio sexual de nossas crianças, de nossos adolescentes aqui no Pará. Eu falo do Pará porque é o nosso estado. Mas Deus fica triste, Nossa Senhora fica triste. O que, que está vendo com nossas crianças? E agora estão permitindo o aborto. Ah, é que vai sair deformado. Tu que sabes de deformação e da vida? Tu que sabes do amor de Deus e do poder de Deus? Tu que sabes por que Deus permite que uma criança nasça assim? E quando vem uma lei que permite, em casos especiais, o aborto, depois vem o defeito da lei. Qual é o defeito da lei? A anarquia do homem, que baseando-se numa lei, ele faz o que bem entende. E comete muitos abortos,
dizendo que por essa lei, mas não tem nada a ver com essa lei, é o abuso da lei. Meu Deus, temos que cuidar de nossas crianças. Não podemos matá-las antes de nascerem, nem quando nascem. Que será de nossos políticos que têm na mão o dom de administrar? Cadê o dinheiro? O tempo todo vendo que o dinheiro não aparece. Hospitais, escolas. Saiu outro dia uma reportagem vendendo droga na porta das escolas. A corrupção está solta. Precisamos do bom pastor. Do bom pastor. Não desconfiar do bom pastor. Ninguém nos conhece como o bom pastor. Temos que rezar muito, muito. E fazer ainda muitas coisas. Não aqui, mas na prática. O que Deus me pede que faça? O que eu posso fazer para que me convirta num pastor bom como Jesus? Porque eu tenho que cuidar dos meus assuntos, das pessoas que Deus colocou a meu lado. Como eu posso ser um bom pastor como Jesus? Temos que cuidar de muitas ovelhas, não somente da minha família, de fora da família. Não podemos dizer como Caim: ah, eu não tenho nada a ver com meu irmão. Não. O sangue de Jesus é o mesmo sangue que lavou meu irmão e me lavou. Os lobos são os mesmos inimigos do meu irmão e meus. Temos que estar unidos para lutar contra os mesmos lobos que sempre vão estar perto. Temos que estar unidos. E sem tristeza, sem desespero, sem cansaço, sem desânimo. Porque o bom pastor vence sempre. Vence, vence, vence. Ele me carrega quando estou triste, cansado. Ele passa o dia todo ao meu lado. Ele é bom. Ele é bom. Ele deu a vida por mim. E um dia vou vê-lo cara a cara, como eu gosto do bom pastor, Jesus. Vou vê-lo com um coração puro, como ele é realmente. Como Maria sabe olhar, também com um coração puro. Então, irmãos e irmãs, sintamos-nos com esse presentão de sermos filhos de Deus, ovelhas do bom pastor. Não tenhamos medo, porque embora passem ao nosso lado 1.000, 2.000, 10.000 lobos, nada temerei, porque Deus está comigo. Aplicando o Salmo 90. Assim nós acreditamos e assim nós proclamamos a nossa fé. Amém.